E aí, rapaziada, tranquilo? Estamos aí começando mais um vídeo de hoje. Antes de começar o nosso vídeo aí do CR7 e o robozinho, moleque, cadê o robozinho? Eu tô aqui, mano, tô bugadão, tô aqui. E rapaziada, antes de começar o vídeo, tenho que mostrar pra vocês, tem um jogo muito foda aí chamado Fortnite. Tem tanto pra PC, PlayStation, Xbox e também aí para o smartphone, né, seu celular. Você não tem, rapaziada, o link está aí na descrição do vídeo para vocês baixarem, que o jogo é sensacional. Eu tenho também já no meu computador, se vocês quiserem que a gente grave vídeo aí de Fortnite, deixe aí nos comentários do vídeo, beleza? O link está aí para você clicar lá, baixar e jogar, que o jogo é muito foda, rapaziada. Olha, segue um vídeo um pouquinho no jogo aí para vocês verem, beleza? Vocês viram, rapaziada, que o jogo é muito louco? Então baixa aí e começa a jogar agora, fechou? Então, rapaziada, estamos aí com o CR7 e o robozinho, moleque. Olha aqui, olha aí, tio. Oi, pai. Pai, tô bugado, pai. Sai, pai. Beleza, pai. Pai, tô correndo aqui, ó, na piscina, certo? Pai, o que você vai fazer, pai? Então, agora aqui, como estamos com a roupa do Real Madrid, eu tenho que me apresentar lá na Juventus, né? Que agora já não faço mais parte do Real Madrid pra Juventus. Então fica aí, filho. Tá bom, pai. Pai, mas deixa eu falar um bagulho pra você, pai. Mas qual que foi, filho? Pai, para de fazer irmão, pai. Eu não, eu não quero dividir nada mais com ninguém, mas não, já tem muito, pai. Tá bom, filho. O pai aqui ali, o negócio easy, já volta. Tá bom, Walker, pai. Be in your own aqui, space. Pai. Vamos lá aqui, ó. Já trocar de roupa. Que bagulho nós temos que se apresentar, moleque. Aqui, ó. Quer ver? O bagulho ali, ó. Gostar aqui em casa aqui, nós já volta já. Calma aí, pai. Quero até você. Sai daqui, moleque. Ô, moleque chato. Sai, moleque. Sai daqui, moleque. Opa. Ai, calma, pai. Calma, ô, moleque chata, pô. Deixa eu trocar de roupa, pô. Calma aí, pai. Eu tô indo, pai. Tô indo, pai. Tô atrás de você, pai. Ô, moleque chato. Ave Maria. Pode trocar de roupa aqui, moleque. Nós já voltei. Pronto, aí o Cristiano Ronaldo já está aí com a roupa da Juventus. Ele já vai estrear lá. Pai, eu tô aqui, pai. Preso, pai. Vem logo aqui, filho. Vem, robôzinho. Vem, vem, meu filho. Vem, vambora, vambora. Vambora lá. Caramba, pai. Não vai de quê? Então, eu vou se apresentar lá de bis mesmo. E o negócio aqui tá meio feio pro lado do seu pai. Caralho, pai, cheio de carro, tomar no cu, tio. É porra de bis, mano, pai, de ser mão de vaca, tio. Ô, para, mano, para. Esse meu filho tá sendo muito chato, mas vamos lá, vambora. Vambora aqui pegar nossa bizinha mesmo, Cristiano Ronaldo aqui, ó. Do barato, se fosse o Neymar, tá no panca, moleque. Ô, o Cristiano Ronaldo, ele é mais bagulho de família. Então ele tá mais de boa aqui na mansãozinha, então eu só sei como é que eu vou embora daqui. Pai, vem buscar, pai. Calma aí, ô, moleque chato. Tô nadando aqui, tio. Calma aí, pai. Vou na puta, pô. Sumi, pai. Calma aí, filho. Todo seu pai. Ô, filho, você só faz bosta. Sabe que o pai é lindo. Pai, eu tô com fome, pai. Quem tá com fome, quem, filho? Ô, aqui o pai é lindo, que o pai é monstro. Vambora. Olha que o bagulho tá louco. Então, só quero saber como é que eu vou, como é que nós vamos aqui. Pai, eu tô todo molhado, pai. Tô resfriado, pai. É o quê? Foto? Você quer, filho? Tirar foto? Vamos tirar foto aí, filho. Não, pai, tô com fome, pai. Tá bom, filho, acabou, acabou. Vambora, vambora. Vambora, rapaziada. Tô Cristiano Ronaldo de bicho. Já passou, moleque? E o filho dele todo bugado. Quer saber como é que você daqui? Conseguimos já sair do bagulho, certo? Nós tá de bizão aqui, o Cristiano Ronaldo, moleque. Eita porra, calma, pai, que bagulho tá louco. Vamos, filho, vamos na loucura. Vamos na loucura que o bagulho é louco. Cara, nós temos que chegar logo lá no estado pra se apresentar que o bagulho tá feio. Vamos de bis mesmo. Vamos chegar aqui, mirando aqui. Ô, calma, pai, vem devagar no bagulho, tio. Ó, Cristiano Ronaldo chamando no grau, moleque de bizona. Ah, não, devia estar na Ferrari, devia estar vários carros aí. Ele tá no quê? É, filho, logo na bis, mano. É louco, vamos lá. E o Neymar não, o Neymar tava de nave, moleque. O bagulho tava louco lá pro lado dele lá. Certo? Mas nós não, nós aqui é mais humilde mesmo, nós aqui é estar de bis, cachorro. Ó, mandando vários graus. Eita, porra, quase que bate ali. Vamos lá, robôzinho, vambora. Olha que bagulho. Vamos lá, estamos quase chegando aqui no caminho, moleque. E vamos lá. E chegou a polícia. Calma, pai, tá porra, pai. Tô dando o dedo aqui pra polícia, pai. Ô, pai, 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 pai. Vamos, vambora. Vambora que o bagulho tá louco, caralho, tá porra. Vai, Cristiano.
E onde é que tá de pista, tio? Ah, não, essa eu quero ver. Dá pra botar um monte de polícia lá, moleque. E o Cristiano Ronaldo tá falando que o bagulho tá doido. Vamos lá, tio, vamos lá. Eita, nós. Olha o tanto. Não. Sou CR7. Eu sou lindo. Pode tirar foto. Tá, pai. Tá, porra. Vambora. Eita, nós. Vamos, CR7. Como é que eu tô dando o dedo, tio? Tá, porra. Vê a tua capotou, moleque. Fechou. Vamos lá, tá vindo mais um, fumando, hein? Tá vindo fumando até do CR7, tá driblando todo mundo. E vai chegar a finalizar, ó. E bom, passou dois, passou três, passou a zaga, opa, bateu todo mundo, quase, ó. Fez um drible. Tá passando aqui, tá fazendo zero, moleque. Eita, porra, os caras apelou. Tá apelando, pai, tá apelando. Vamos lá, quer saber, não bagulhei nada não, ó. Ó, a zaga passou. Eita, não, tá vindo mais um, tá vindo três zagueiro, moleque. Tá vindo que o bagulho tá louco. Vamos gribar. Eita, pô, passou. Ficou. Eita, pô. Vambora. Eita, porra, pai, tomou no cu. Toma, filho. Mas eu tô sozinho, pai, tô sozinho. Vamos, CR7. Vamos ver se o CR fica mesmo no bagulho da Juventus, cachorro. A polícia me deu, tá bom. Vambora. Vai que o pai tá louco. Pode tirar foto com o lá que eu sou ali. Vambora, eita, porra, sabe, não dá nada não, tio. Vamos lá. Vambora. Vou pegar aqui, ó. Ver como é que o bagulho vai ser, doidão. Olha lá, os caras já tá esperando. Olha que é o CR7, quer tirar foto, só colar. Vambora. Vixe, mano, os caras tá devagar, tio. Tá driblando todo mundo. É, viu? Olha lá, pega, vou chamar no carro. Olha. Eita, pai, tá bom, velho. Vambora. Vamos lá, tio, ó. Eita, nós. Segura, robôzinho, que o bagulho tá louco. Tá, porra, as criaturas, moleque, quase capota. Já tá ficando no caminho. Fazer o que mais aqui, ó. Vamos lá, vambora. Pegar pra lá, ó. Se liga, tá vindo aqui, mas passou. Opa, passou mais um. De boa, outro. Passou. Ó. Eita, pô, passou no meio, ó. Tá brincando. Ah, não. É, os caras não querem que nós chegue no estádio, não, moleque. Vambora, ele, cara. Ó, de boa. Opa, passou mais um. Eita, nós, o negócio aqui tá difícil, hein. Tá difícil. Vai subir escada. Ô, meu Deus do céu. Ai, olha o que Deus vai fazer, mano. Ô, Bimari. Vambora. Nossa, R7. Chegando aqui no negócio aqui, o bagulho tá louco já. Vambora, pai. Vamos lá. Vou vir agora pra onde ali o negócio, polícia. Tá vindo a milhão, moleque. Olha lá, tá vindo fumando. Aí vai arrumar nada. Quer ver? Ó. Eita, porra. Vambora. Acelerando aqui, moleque. O cara quer pegar mesmo o Cristiano. Não vai pegar, não. Olha o robôzinho. Vambora. Descer aqui, vamos ver o que vai fazer. Vamos arrastar os caras pra cá. Os caras pra cá não vão arrumar nada. Ó, ele vindo lá. E pô, bateu. Tá, pô, passou lotado. Passou mais um. Eita, nós. Passou outro também. E o robôzinho tá dando um dedo. É isso mesmo, filho. Vambora. Vamos ver aqui se nós consegue dar uma fuga pra nós correr lá, porque tá louco. Mas nós tá atrasado. Chegando aqui, os polícia tá vindo atrás, tá vindo na cola, moleque doido, tem que ficar pra ser lotado. Olha lá, os caras não pegam não, velho, pega não. Vamos lá, pegou aqui, ó. Opa, eita, ficou. Vamos lá, vambora. Já tem ali, ó. Tá ali, ó. Como é que nós vai fazer, velho? Vai, tio, que cheiro no toque, moleque. Toca mais que o Neymar, velho. Bora, opa! Passou, quer ver? Tá, pô, por isso eu quis vir, não arrumou nada. Calma aí, tiozinho, ô, Bibo. Calma aí, passou na tiazinha também, pegou mais um, tá, pô. Vambora. Bota mais novo. Vamos vendo aqui, o Águia aqui não vai pegar nós não, vixe, o Águia tá ali, moleque. Eita, pô. Vamos lá. Vai bater. Eita, pô. Passou. Olha lá, ele passou. Passa por aqui, moleque. Vambora. Vendo aqui se ela consegue já dar a fuga, moleque, o bagulho tá louco já, hein?
pegando aqui na contramão. Vamos lá! Eita, pai, mas é muita loucura, pai, mas é muita loucura! É isso mesmo, molecão, vambora! Ai, ai, ai! Ali, mano, aqui tá molhado, aqui tá molhado, vai ter que subir, mano. Vamos subir, filho, vamos subir, aqui tá fora, aqui tá fora. Subindo aqui os barrancos em tudo, parece que não vai conseguir, moleque. Vambora. Vendo por aqui, ó. De vizinha, moleque, vai brincando. Vamos lá, vamos subindo aqui que já não consegue dar fuga, velho. Dá fuga. Pode tirar foto com o Solito, seu bonito. Eita, nós, vou direto e já vou virar ali no beco, né? Eita, o Wagner tá vindo ali também pra roubar a briga de todo mundo. Aqui, não dá. Eita, pô. Vai, entra no bagulho, caralho. Vamos lá. Eita, nós, tão virando o beco aqui no outro, na ruazinha, ó. Vira aqui. Calma aí, caô, meu Deus do céu. Calma aí, filho. Vai estar aqui nos becos, você é louco. E hoje nós vai ficar... Eita, porra. Calma, pai. Vamos lá. Ih, moleque! Aqui o CR7 bagulho agora assim pra nós chegar lá. E conseguimos dar fuga do Cristiano Ronaldo e o Ramosinho. É isso aí, mano. É bagulho novo. Eu tô com fome. Ai, vamos então, filho. Você tá com fome ali, vamos tirar foto pro pai, que o pai é bonito. Eita, mano. Consegui, minha rapaziada. De bis, hein? Vocês querem agora aí do Messi? Se vocês quiserem do Messi, já deixa nos comentários do vídeo, já deixa aquele like monstro, deixa nos comentários também. E se você não é inscrito no canal, inscreva-se e ative o sininho aí, que é muito importante. Fechou? E a gente vai parando por aqui. Até o próximo vídeo, rapaziada. Valeu, hein? Fui. Eita, pô, todo fuzilado.